Boas Splitters, sejam bem-vindos a mais uma live. Hoje é sexta-feira, é dia de véspera de fim de semana e não há aquela preocupação de amanhã levantar cedo, portanto, hoje prometo, como tal,
Espero que tenham gostado do meu clickbait. Eu tinha que experimentar um dia fazer uma live num clickbait, tipo Hitman 2. Podia ser, sei lá, o Last of Us 2, mas pronto, decidi o Hitman 2, porque não meter aqui para ver se vocês vinham atrás da live. Mas pronto, acho que resultou. Já aqui estão alguns à espera. Sensei, Oliveira, F7, Seixas, Speedmanic, Ian Neves, está tudo bem com vocês? E viva Portugal! Viva Portugal, sim senhora, somos os maiores. Grande jogo. Grande Portugal, grande Espanha. A Espanha tem uma grande equipa. E é isso. Jogámos bem, foi um bom jogo. Podíamos ter ganho o jogo. Feito parvos, aqueles totozinhos. Mas pronto. Malta. Obviamente que eu estava a brincar. Vamos experimentar o Hitman 2. O jogo vai sair, julgo que em outubro. Novembro. Agora não tenho aqui a certeza. Basicamente é o regresso em grande da IO. A IO que era para ser fechado. A Square Enix não gostou dos. Como é que é possível? Não gostou dos resultados do Hitman em formato episódico. Eu acho que funcionou estupidamente bem. Eles próprios não devem saber bem o que tinham em mãos. Depois saiu em versão completa e foi uma oportunidade da IO Interactive introduzir algumas novas mecânicas, incluindo os contracts, fazer missões num período de tempo, exatamente para agarrar os fãs ao jogo. Eu acho que o conceito estava muito, muito, muito giro. E o que se passou foi que a Square Enix ia fechar a IO. Felizmente, ainda existem algumas reviravoltas muito interessantes nesta indústria. E os dinamarqueses acabaram por se tornar independentes, acabaram por conseguir desvincular-se. Comprar, já não me lembro como é que foi o negócio, se foi tipo uma bagatela, tipo vá vão à vossa vida e está-se bem. O que é facto é que eles não só se tornaram independentes novamente, como ainda levaram consigo a série Hitman. E o resultado disso é o Hitman já anunciado, o Hitman 2, desde o reboot, vá lá, vamos considerar assim, que vai ser editado pela Warner Bros. Okay? Foi um bom negócio, a Warner Bros. Está com um catálogo muito forte. É neste momento uma das grandes editoras dos últimos anos. Temos a série Arkham Batman, a série de jogos da Lego. Enfim, tem uma série de jogos muito interessantes. A Warner tem o Lord of the Rings. Enfim, e acho que está muito bem. A IO Interactive. O que é que eu vos trago aqui hoje? Olá, Tiago Vicente e Devilman, entretanto. Trago-vos então a demo. Uma versão demo muito pequenina, malta, ok? Que me foi enviada pela Warner para experimentarmos a versão sniper, vocês sabem, conhecem, a versão sniper do Hitman 2, que acho que é um incentivo de pré-order. Quem fizer o pré-order pode aceder à demo. A demo tem 15 minutos, portanto não se preocupem, o pessoal que hoje vinha a contar com o Vampire, vamos fazer o Vampire a seguir, só que em vez de eu gravar um vídeo de 15 minutos, por que não trazer-vos em live? E trazer-vos então, ainda não experimentei, não testei, não sei se é uma demo de 15 minutos cronometrada ou se o próprio conteúdo em si demora mais ou menos 15 minutos a completar. Portanto, eu não tenho a certeza, foi o que me disseram. Ok? E é isso. Sem mais demoras, vamos passar para a PlayStation e arrancar então com a demo do Hitman Sniper Assassin. Ok? Eu já tenho este código há uma semana, estava na Alemanha quando me foi enviado, portanto, só agora. É que disse, ah, porque não? Temos aí a IO Interactive, Warner Bros. Lá está. A IO Interactive tem um novo logotipo, exatamente para se destacar desta sua nova vida. Ok, eu já tive no, já tive neste estúdio, malta, já tive na Dinamarca, na IO Interactive. Tenho fotos com o Kenny Lynch. Com o Hitman, eu acho que ainda não meti isso no Instagram. Tenho que colocar um dia destes para vocês verem. Mas foi bem fixe. Fui lá a propósito. Já não me lembro de que Hitman, pá, antes deste episódio, o anterior, o Oblivion, ou, pá, não sei qual foi. Hitman, o Oblivion, Blood Money, não tenho a certeza qual é que foi, sinceramente. Já não me lembro. E Sniper era algo semelhante com o Absolution. Tinhas uma missão Sniper, fizesses pré-order. Exatamente. É exatamente a mesma coisa que o Hitman anterior. Havia esse incentivo. Foi um sucesso, este minijogo em si. E então, acho que a novidade deste Sniper Assassin é a inclusão de multiplayer. Ok? Pelo que eu vi do trailer. Vamos lá. Experimentar então.
política de privacidade, tudo declarado. Gostei muito da tua foto, a tua cinta Instagram com o Fox. Cinta? Ou da minha conta? Conta? Era isso que querias dizer. Multiplayer só neste modo. Sim, eu falei neste modo. Pode ser português do Brasil, legendas. Siga, vamos lá. Vamos lá aqui experimentar este Hitman. Hitman 2. E então, jogador único, multiplayer beta, jogar com o amigo. Jogar com uma gente 47. Eu não tenho amigos que tenham este jogo, a menos que eu saiba. Portanto, bora lá jogar. Isto é só uma demo breve, malta, 15 minutos. No final desta live, desliga a live e arrancamos com o Vampire, ok? Your targets are Dorian Lang, Guillaume Maison and Doris Lee, three remaining members of the international gang of thieves known as the Yardbirds. The Yardbirds were famous for the daring heists, in particular, one that took place against Shamal Casino in Las Vegas. However, the money proved to be the property of organized criminals who in turn launched a campaign of violence and retaliation in an effort to identify the thieves and find the money. Feeling the earth burn beneath them, the Yardbirds entered into a secret agreement. The treasure would remain hidden, and once the dust settled, the last remaining member was to inherit everything. The group retired, and all members vanished from sight until Calvin Ritter, the Sparrow, was found dead on his yacht. But the remaining members remained elusive. The group never gathers in one place, but today is a special occasion. The wedding of Elizabeth Lang is taking place at the palatial home of Guillaume Maison with Doris Lee as a special guest. Our client is Alexander Kovac, the founder of the Yardbirds. He has stipulated that all three targets and their bodyguards must be eliminated at this event. Should any of the Yardbirds escape, the contract is invalidated. Looks like Kovac is making his final bid for the loss of millions. Good luck. Ok, foi-nos dada a missão. Curioso estes Lovebirds que desapareceram. Agora, não sei como é que é a perspectiva, portanto, objetivos. Os menus estão muito parecidos com o jogo anterior, não é? Dorian Lang, Guillaume Maison, aqui os alvos. Qualquer meta, portanto, todos eles podem ser. Ok. Não há então um pouquinho de desafios. Enfim, muito parecido então. Já aqui pessoal aqui a registar, obviamente. Amigos, será que tenho algum amigo a jogar isto? Indisponível. Pois. Vamos lá então. Vamos jogar. Portanto, podemos matar a qualquer método, podemos usar qualquer disfarce. O que importa é matá-los, não é? Se a qualquer método, podemos fazer o método split, que é dar um PR, dar os alarmes todos e vir tudo atrás de nós. Good afternoon, 47. The wedding ceremony is about to begin with Lang and his daughter arriving shortly by car. It is expected that they will proceed directly to the open area where the groom and priest is waiting, along with all the wedding guests. Guillaume Maison has been on site all day, preparing the wedding details and entertaining guests. I expect he will also attend the ceremony. Doris Lee is en route via helicopter and should be arriving any minute now. My intel suggests she will not be watching the bride and groom exchange vows. Boa pergunta, Devil May. Não faço ideia. Posso me informar, depois eu digo. We expect the targets to stay for no longer than 15 minutes. Good luck, 47. Ok, então temos tiros infinitos. Ok. Temos alvos. Ouvi dizer que isto não é nada fácil, malta. Cá está, acho que é 15 minutos porque. E é com caraças. E agora? A gente não pode simplesmente andar aqui a atirar à maluca, né? Temos que andar a eliminar os alvos que não façam confusão. Por exemplo, este aqui. Poxa, eu sou o sniper do caraças. Fuck you!
Será que dá para matar ali pomba? Nada? Deixei fugir. Lol. Bom. Vai ali o gajo. Ei, como é que a gente faz isto? Isto é muito tramado, malta. Isto não é a primeira que se faz isto. Eu nem sei quem é que são os gajos. Será este? Tipo. Ops, era um civil. Ai, o padre, vai, mata tudo. Alarms have gone off all over the mansion. Targets are evacuating. You need to stop Maison. He's trying to get away. Oh, one. Oh, fuck. Vamos cá. Onde é que está o outro? Isto é para a tanga, é para treinar, ok? Mais. E tu? Ei, com caraças. Toma! Uhul! Que porcaria! Até agora! Quem é aquele gajo que está a fugir? Caraças! Fugiu! Já fugiu. Estou a ver a compensação que se tem que fazer. E agora? Vamos lá. A pessoa acaba por apanhar o jeito, não é? Ah, ele vai dando alvos. Estão lá embaixo. Um já fugiu. Vamos lá. Em movimento, pois claro. Próximo. Ai, xepa. Ai, civil. Ai, enganei-me. Caraças, desculpem. Shit, o gajo já fugiu no helicóptero. Olha, fugiu. Ok. Caraças. Que nervos que isto mete. Está tudo bem, malta, que tens chegado entretanto. Não dá. Oh, come on. Estava a ver. Poça. Faço muito pesquer com o Hitman. Oh, caroços. Como é que se carregaram, meu? Mais. Poça. Martim de movimento. Mais, mais, mais. Ai, caraças. Oh, fuck.
Não percebo como é que o Dr. Disrespect faz as cenas, meu. Porque ele também já vai fugir, não é? Fugiram três. Caraças, meu. Ah! Vou compensar. Foge-se que o gajo tem uma ranço do caraças, meu. Ainda nem sei como é que se respira. Supostamente está, mas não dá para respirar. Poxa, estava a ver. Ok. Essa caninha é difícil. Difícil, fosga-se, mano. O gajo estava ali mesmo de frente, meu. Come on. Eu não acredito que o gajo está a frente. Oh, pá. Eu não acredito nisto, meu. O último gajo. Oh, caraças. Vai estar lixado. Obrigado. Missão cumprida. Está feito. Será que eu posso jogar novamente? Posso jogar novamente. Ok. Cá está, malta. Isto é demo, 15 minutinhos. Mas isto é giro que se pode então melhorar. Sendo o tamanho do pente. Atualização, agora eu não sei se a gente o que desbloqueia aqui depois serve para a versão final ou não do jogo. Portanto, bora lá, fazer outra vez, ok? Agora para ser melhor. Entretanto, malta que chegou entretanto, Mike Santos. Então, viram? O objetivo é então eliminar estes alvos fixos. Boa tarde, 47. A cerimônia de casamento está a começar com Lang e sua filha chegando rapidamente por carro. It is expected that they will. Ah, perfurar a parede e choque. Ah, ok. Tinha aqui munições diferentes. Deixa lá ver agora onde é que eles estão. Um está ali a chegar. Ah, isto é noiva. É noiva. That is Dorian Lang. The Red Robin. 47, the situation is about to become critical. Dorian Lang is confirmed killed. Very clever, 47. Okay, Nova, buzz. Discover the body there. 47, targets are evacuated. Okay. Secure any remaining primaries now. Maison is attempting to leave. You have to stop him, 47. Maison is confirmed killed. Onde é que está o outro? 47, Doris Lee is making a break for it. Stop her now or it's over. Lee has been eliminated. Vai começar agora. Oi? Pessoal todo evacuado.
Pá, cagão do caraças, meu. No corpo, matei o gajo. Um choque. Ah, já não tenho mais munição desta. Tem limitação, pois. Estava a achar muita fruta. Onde é que ias? Ai, para dentro da piscina. Mais. Caraças, meu. Opa, opa, isto é uma batista de caraças. Toma! Dei-lhe com o choque. Já não fugiu nenhum. Mais. Sacana, mano, que sorte! Caraças, meu! Não sei. Não pode, mano, como é que ele fugiu? Não pode! Ia, dois logo, sequência de mortes. Morte de vários disparos, pumba, pumba, pumba. Este foi bom. Ah, pá. Ok. Não tenho munições especiais. Onde é que ias, maroto? Celso, boas, bem-vindo. Okay. Há uns movimentos que são fáceis, não é? Alvo oculto! Ah, já é verdade, há cenas escondidas. Ya. Pois é, este jogo está cheio de cenas secretas e isso.
Ah, quase. Até mesmo doeu esta. Falta um. Está feito. Foi boa, muito melhor prestação que o gato. Só se estou a escapar um, ainda encontrei um alvo em movimento e ainda fiz um combo. Uma boa pontuação. Recorde pessoal, estrela. Carregador escariado 1. Muito bem. Não vou fazer, obviamente, mais, malta. É mesmo só este cheirinho. Vou ficar aqui com o registinho depois de meter o vídeo no YouTube para quem não teve a oportunidade de ver. Não saem daí. Vou desligar e vou ligar outra vez a stream. Cá está os vários desafios. O jogo incentiva exatamente a desbloquear, vão ver, alvos ocultos, elemento 3 alvos, uma série de desafios. Um bocadinho como acontece com a série Hitman, ok? Uma trama intricada, elimina Dory Lang e Dory com a estátua de labirinto. Enfim, matá-los em certas condições, uma série de desafios. Assim, fiz duas, há ainda as outras proezas que se pode fazer. Olha só, mais 7 anões, atirem todas as águias, confidencial. Agora não sei, é o timing, que já estão a fugir, basicamente, não é? Mas pronto. Muito giro, malta. Isto é muito giro. Isto é uma cena que os fãs conhecem. O Hitman, o Sniper, vá lá, o Sniper Challenge, ou como é que se chamava. Foi um grande sucesso, exatamente por ter estas múltiplas coisas que podemos fazer num nível que parece limitado. Isto até existe para os telemóveis, ou pelo menos a primeira versão existia para os smartphones, em que se podia basicamente estar ali a disparar. E foi um dos jogos até bastante vendidos na altura da iOS. Malta, deixem-se estar aí, que eu volto já, ok? Até já!